estando certinho, como fez uma vez correta, já está próximo. Ai, meu pai, já tive uma estação, meu irmão. Isso! Isso! Boa, Zé! Olha a postura, boa, isso, garoto! Moleque, domina o braço dele, velho. Olha, olha a postura! Arruma o braço! Arruma o braço! Boa, garoto! Fecha agora. Pede. Senta primeiro. O cara ajeitou, agora vai. Thank you.